Temos muito dinheiro parado sem fazer nada. Temos que começar a investir isso em melhorias nas instalações. Vou fazer uma corrida, eu sempre faço uma corrida e saio. Só pra fazer uma corrida. Eu também não. Eu tô jogando o modo. Como é que fala? O modo campanha. Acho que sim. É, vai correr online, vai correr com, além de nós dois, outros jogadores também, se não me engano. Eu não sei bem direito como é que é, meu filho tava até mexendo nessa porra aqui, mas eu não sei como é que funciona não. Eu não sei se você consegue entrar no mesmo servidor, tá ligado? Tem que entrar no mesmo servidor, uma porra assim. Deixa eu fazer. Tu tá no online? Ah, então. Eu vou fazer essa corrida aqui e vou pro FIFA, vou pro GTA, cara. Se tiver aí ainda, eu vou no FIFA. Ou se tu quiser vir pra cá. Eu vou sair aqui então, vou ver o multijogador como é que é. Vi, porque mesmo porque também não tinha ninguém para jogar, e jogar contra nego que aí tem que ter é nego ter, porque se botar sem controle de tração, Farm Simulator é legal. Vamos tentar jogar aqui junto, vamos ver. Meu filho tá explicando aqui. Mas aí eu convido ele para o mesmo servidor? Aqui, multijogador. Sem ranking. É sem ranking. Liga, dividir tela, Fórmula 1.com. Vai em 100. Aí vai aparecer a lista de sessões. Ah, aí tem 1 de 22. 20 de 22. América do Sul. Ah, aqui tem 15 de jogo. Só nós dois? Não, tem que entrar no, na lista de sessão. Ó. Ah, criar sem classificação. Dá pra criar aqui. A gente pode correr nós dois. Ou a gente pode entrar aqui, ó. Tem uma corrida aqui. É o GP do Brasil. Já tá no meio. Hã? Eles já estão Já no estão meio. em corrida já. São cinco corridas. Aí tem a 15 jogadores de 20 entrar. É o que tem melhor ping lá. Ah, tem outro aqui, ó. Países Baixos, 12 de 8, tá em corrida. 12 de 18, progresso. Não, você entra, a gente vai aqui pela gamer tag da pessoa.
Ou eu posso criar aqui também. Você quer, quer. Eu vou criar uma. Criar apenas amigos não aberto. É, gostaria de restringir quem vai entrar nessa sessão. Não, né? Não aberto. Deixa aberto. Aí vou criar o lobby de sessão. É, opção de host. Selecionar veículo. Direção de pista, vamos lá, vou incluir aqui Bahrein, Espanha, opa, Mônaco, pronto, 4 corridinhas, tá bom. Não, vou selecionar mais aqui, vai no Brasil. Perícia de direção iniciante. Completo, controle de tração completo. Tudo ligado, tudo no máximo. Calma de jogador. Lobby. Eu vou te convidar, Cleiton, mas tá aí. É. Opções de host e aguardando jogadores. Convidar amigos. Da grupo. Aí, mandei aí. Opção de um. Eu vou mandar aqui no grupo. Vou mandar. É, assistir. Aguardando jogadores. Selecionar veículo. Carro de jogador. Mas tá aberto outras pessoas entrar, entendeu? Não sei o que tá aprendendo. Eu botei 5 corridas. Distribuição de pneu de fim de semana, as equipes vão oferecer sugestão, tal, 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 tal. Sugestão. Vamos deixar assim, né? Do jeito que tá. Acho que é treino. Até mesmo pra poder. É, o macete aí, Marcelinho, é sempre procurar andar na linha verde. Ah, mas é a mesma coisa. Assim, pelo menos do 18, 17 que eu joguei pra cá. Uma seleção de primeiro, acerto de carro. Aí acho que é tomada de tempo. Ah, tá automático o DRS.
Fez em primeiro? Fez em primeiro, Bassem? Fez, né? Tu fez em primeiro, né? Avançar então. Não sei se vai correr só nós dois ou se vai correr os boots, né? Mas deve correr os boots. Bateu? Hã? Bateu? Eu acho que ele tá baixo aí. Ah, gente.
Sabe qual? O barulho do jogo. Não dá pra te ouvir direito. Ah, foi. Pode controlar a injeção de combustível. É 1.74. Sair da pista aqui, eu fui olhar o bagulho e sair da pista. Dezenove
lá, pô. É, você tem que entrar, já tá aberto. Vou entrar também, que eu tô conseguindo. Cara, a aderência dos pneus, o pneu frio. Ah, mano, vocês não estão ouvindo nada, mano. Calma aí, Eric, tô correndo, filho. Puxa vida.
consegue, não dá pra entender o que você tá falando. Tu tá falando cochichando, caralho. Bota a voz pra fora, pô. É porque é o barulho do motor do carro aqui, não dá pra me ouvir direito. Tem que pausar. Ah, nada, pô. Nem eu sabia na hora que tem que segurar o aba até aqui. Já pode se gabar, ganhei uma conquista aqui. Vai, fala agora. A rateada a saída que tu falou? Cara, entrou uma galera. Ô, louco, entrou uma galera aí com a gente aí, mano. Agora. Vamos sim. Agora a gente vai fazer a próxima. Vai aparecer aí. Fiz isso aí já. Não adianta, a gente tá começando agora. Hã? Um americano aí. É porque é americano. Ah, é o microfone, pô. É o chat do jogo, né? A gente tá em grupo. Entendeu? Chat do jogo. Segurar o analógico direito mesmo estando no grupo? Bahrein agora. Ah, não sei, cara. Vamos ver. Se liga que é uma volta só. Na classificação, não é isso? O problema é esse.
quarto lugar. Como é que os caras são? Ah, o cara tá do Wiz. Vamos avançar. Agora fodeu. Essa porra não é GTA não, Marcelinho, caralho. Vamos tentar ganhar. Vou pegar uma cula. Vamos tentar fazer uma boa corrida, pô. O acelerador tá agarrando aqui, não sei porquê, mano. Fecha essa porta aí, Júlio. Larguei bem. Ah, minha curva tá. O pneu tá muito. Tá frio. Cara, é difícil, mano. O cara meteu tela. Cara, já foi pra 5 segundos. Ele deve ter tirado alguma parada. Controle de tração, alguma porra. Uso freio ou. Até
Tenta dar um freio. Não usa, pode confiar, não usa. Pode ir. Que isso, cara? Ah, é assistência. É assistência. Você não tá com a assistência ligada, não? Nossa, eu também passo de reto agora. Depende da... Tô louco. Depende do lugar, eu acho.
Mercedes aí deve ser viciado já, cara. Olha lá, já botou 12 segundos. Hã? Ou deve estar com a... Hã? Entendi. Ah, porra, bem provado, cara. Deve ter aquele volante e tudo. Cara, o volante é mais fácil correr, porque você bota a direção no volante. Ah, ainda voltei em segundo ainda. Eu fiz o pit stop e ainda voltei em segundo. Eita, o pneu frio. É, agora consigo. Tá no pit stop, filhão.
Ah, o cara não morreu. Chegar no Ribeiro agora, quero ver ultrapassar, garotão. Abriu a asa. Ai, me bateu, filho da puta. É, se você tiver a um segundo do outro, você consegue abrir a asa em dois pontos da hora. Ah, tá de asa aberta aí, ó. Chegar no Ribeiro é passar, filho. Aqui é Ribeiro Senna. Tô protegendo aqui, ó, a área de escape, tá ligado? E agora errei. Dei o troco nele.
próxima volta o cara vai me passar? Vai não. Passa, garoto. É assim que se passa, Ribeiro. É assim que se passa, Ribeiro. É que eu tô de asa aberta. Tava de asa aberta. Ai, vai me passar. Ah, tá me batendo, filha da puta. Em 600 milésimos de segundo, mano. Olha, ele me passou no finalzinho, mano. Porrada. Ah, chega. GTA, vamos no FIFA? Vamos, Fifão? Vamos, Fifão? Fala agora.